Eu vou convidar, então, todos os panelistas para que abram as suas câmeras, para que a gente possa começar aqui o debate, né? E a primeira pergunta que eu vou trazer, na realidade, começa com um comentário do Elton Prates, que bom, Elton, que você está nos acompanhando. Elton participa ativamente do Fórum DCNTs, é um dos facilitadores do GT de Diabetes, e o Elton coloca aqui: parabéns pela explanação, doutor Marco. Muito importante incorporarmos a vacinação contra o HPV entre as prioridades para a agenda de Dante de 2023. E isso faz parte, né? Eu trouxe esse comentário exatamente porque a vacinação, né, o aumento da cobertura vacinal, ele parece para o Fórum absolutamente fundamental, né? Então, se a gente está falando da população em geral, mas da população com CCMT também, com uma condição crônica de saúde, a gente não pode deixar de lado, né? Acho que a professora Débora até pode comentar o que a gente observou durante a pandemia de Covid: aquelas pessoas com condições crônicas, né, tendo piora da sua condição, tendo muito mais internações, tendo mais mortes, né, do que o restante da população. Então, né, a gente já verifica isso, né, e a gente não tinha inicialmente vacina disponível, né? Agora a gente tem vacina de Covid disponível, tem uma série de vacinas disponíveis, e ainda assim a gente vê a cobertura vacinal caindo a cada ano, né? Então, se reduzindo. E o Dr. Marco apresentou ali que existe a meta de cobertura vacinal de 90% para HPV, mas que não será atingida, né? Porque realmente a tendência não indica que será atingida, mas tomara que a gente consiga reverter essa tendência, né? Então, eu gostaria, primeiro, que o próprio Dr. Marco Moraes fizesse um comentário, né, se existem ações já para aumentar a cobertura vacinal de HPV e também de outras vacinas. E depois eu gostaria também de ouvir um pouco o Diogo, a professora Débora Malta, sobre esse tema. Eu vou pedir para que sejam breves, por gentileza, para que a gente possa debater os diferentes temas, tá? Está desligado o seu microfone. O que a gente tem a apresentar e falar em relação à cobertura do HPV é que a gente tem trabalhado junto com a divisão de imunização aqui do CVE, que sempre batalhou muito para que essas coberturas fossem atingidas, mas como é de conhecimento de todos, as coberturas vacinais, como foi comentado agora, acabou de comentar o Mark Baroni aí, elas diminuíram. Não apenas nessa questão, foram aí a cobertura vacinal abaixou de uma maneira geral. Isso se agravou no último governo, a gente sabe, né? Então, a gente vislumbra aí uma possibilidade agora de que sejam retomadas ou coberturas aceitáveis de vacinação. E eu acho que é um momento muito oportuno com essa nova gestão para que a gente alcance isso. A gente sabe que a gestão agora da Vigilância em Saúde, que está com a doutora Etel, a professora Etel, que é uma pessoa extremamente comprometida com essa questão, com a capacidade ímpar, e que já vem apontando aí uma série de estudos e propostas para que a gente amplie essa cobertura. O próprio doutor Helder, que está aí coordenando, que era daqui do CVE de São Paulo, que agora está coordenando aí o Programa Nacional de Imunização. Ele tem uma larga experiência e com certeza vai trazer aí planos para que a gente tenha essa cobertura, que está em torno de 40, 50%, 90% e não chegou assim a 40, a 50%, né? Então falta muito para ser atingido. Esse dado foi passado recentemente para o Departamento de Imunização do Centro de Vigilância Epidemiológica do Estado de São Paulo, e as preocupações são crescentes, mas também as medidas agora estão mais fortemente ancoradas numa proposta mais fortalecida, tanto do Ministério da Saúde,
como do governo do Estado de São Paulo, que tem um olhar clínico e uma preocupação, mais centrado nessa questão da imunização. Na fala tanto do governo do Estado de São Paulo, nosso governador, como do secretário de Estado da Saúde, essa área está como prioridade para que a gente possa alcançar as metas, não apenas nessa vacinação, mas na vacinação de uma maneira geral. Ótimo, ficamos muito contentes com essa notícia, doutor Marco. Professora Débora, depois Diogo, por gentileza. Obrigada, Mark, pela pergunta. Elton Gratz, aqui da UFMG, é um participante assíduo do fórum. Muito interessante essa questão, e como o Marco colocou e na apresentação, eu chamaria a atenção, inclusive, para um segundo detalhe, que é a segunda dose, né? Que está mais baixa ainda, né, Marco? Então, assim, a gente já sabia que a introdução dessa vacina no calendário já seria um grande desafio pela faixa etária, exatamente, enfim, por abordar adolescentes, né? Então, tem uma série de questões, mas tudo se agravou, como o Marco colocou, durante essa gestão, né? Genocida, né, do governo Bolsonaro, porque ao questionar a vacina da Covid, na verdade, ele questionou o conjunto das vacinas, né? E o PNI é uma das instituições, né, assim, dentro do Ministério da Saúde, é uma das áreas mais consolidadas, mais antigas, né? Enfim, nós tivemos uma queda das vacinas em função de todas essas questões da fake news, né? Então, a fake news, ela atingiu, né, de frente, né, o conjunto das vacinas. E nós estamos hoje numa situação calamitosa, né? Eu chamaria aqui a atenção, inclusive, para a poliomielite, né, e de todas as dificuldades, inclusive do risco da reintrodução da poliomielite. Então, estamos muito aí na torcida, né, pela a professora Etel, né, nossa nova secretária da Vigilância em Saúde, né, e toda a sua equipe, para que nós possamos realmente retomar isso. E, sem dúvida, eu acho que será necessário uma grande mobilização, né? Eu acho que nós temos que envolver movimento social, né? Lula, durante a campanha, falou, inclusive, a imobilizar também as igrejas, né? Nós já vimos, né, inclusive, um movimento organizado, às vezes partindo até de algumas igrejas, né, onde alguns pastores, né, eles chamavam para, enfim, para que os fiéis não vacinassem, né? Então, coisas assim impensáveis foram feitas nos últimos anos, e a gente vai precisar de uma grande mobilização. E outra coisa que eu diria é que falta vacina nas unidades básicas, né? Então, assim, com isso, muitas vezes também foram feitos arranjos locais, né? No sentido assim, se faltam vacinas, então vamos priorizar datas, dias, né? E sempre a gente priorizou isso. Se a criança chega, a mãe chega, leva a criança, nem que você abra um frasco para administrar uma vacina, mas isso teria que ser feito, porque a prioridade é aquela criança, né? Que despreze o restante do frasco. Mas isso mudou em função da escassez, né, do número de doses, né, numa gestão temerária e irresponsável que foi feita nos últimos anos. As equipes locais tiveram que fazer opção, e às vezes a opção é definir um horário para vacinar, e isso é um outro fator também, né? A mãe, ela não se disponibiliza em sequências, vezes seguidas na unidade, né? Então, assim, nós temos que voltar à nossa prioridade, né? Então, temos uma demanda de vacina, a sala de vacina, ela tem que estar aberta todo o período da unidade de saúde. Então, para isso, a gente tem que ter todo um planejamento de compra, de disponibilidade, né? De importação, de produção local, né? E de comunicação social. Então, há um grande desafio na Secretaria de Vigilância em Saúde, aliada com os estados e com os municípios, para que a gente retome, né, a vacina, não só do HPV, mas o conjunto das vacinas como prioridades, né? Então, enfim, é uma grande vitória da saúde pública, né? Todos esses avanços, e a gente não pode deixar isso, né, em segundo plano. Obrigada.
Sem dúvida. Diogo, você gostaria de fazer algum comentário sobre a sua entrada nesse sentido? Claro, muito obrigado, Mark, até porque durante a minha apresentação acabou que eu não mencionei a estratégia para a eliminação do câncer de colo de útero. Então, é um câncer tratável e é um câncer eliminável, e existe essa estratégia onde se ancora a meta, inclusive, foi trazida por Marco. É uma meta de vacinação de 90% e uma cobertura de 70% do rastreio e 90% de tratamento. Então, nesse ponto, também é uma prioridade aqui para a organização, e nós ficamos muito contentes em ver que foi um ponto de agenda também inserido na prioridade dos 100 dias, que é essa parte. E nisso, a gente pode destacar, tanto na parte de cobertura vacinal, como dentro da meta tá retomada, né, a gente tem colocado também a parte do HPV. E para a parte de rastreio, que a gente pode adiantar, que já tem alguns anos nós temos uma parceria com o Pernambuco justamente para desenvolver um teste de PCR mais custo efetivo, que possa ser introduzido no sistema de saúde, plataforma aberta, e muito nos alegra que esse trabalho que está sendo feito lá, agora ele vai se tornar nacional, e aí sim vai permitir que a gente tenha esse melhor rastreio, que a acessibilidade ao rastreio ela seja contemplada. E na parte de tratamento, é um câncer que realmente tem a ver com todas essas inequidades também. Então, quando a gente fala tratar a parte de inequidades, é tratar essa também a parte do câncer do colo do útero. Até porque a cobertura, e aí a gente coloca, por exemplo, a região norte, quando se fala de câncer do colo do útero, ainda é um dos primeiros que leva a óbito várias mulheres lá. E em outras partes, ele já não tem tanta essa incidência, até mesmo no número de casos, né? Se iguala os casos que a gente tem, por exemplo, na região, em Manaus, na Amazônia, são 40 por 100 mil, são similares ao da África. Então, realmente é algo que está dentro da prioridade que eu acabei não contemplando ali na minha apresentação. Ótimo, muito obrigado, Diogo. Bom, eu tenho uma série de outros temas aqui muito importantes, né, na nossa carta de prioridades, mas eu vou tentar trazer alguns de acordo com o que a gente veio discutindo, né? Eu vou pedir agora para que comece comentando a Paula Jones sobre fatores de risco, né? Então, a gente viu, né, me chamou a atenção de forma muito positiva na apresentação do Marco, da meta de tabagismo que vai ser atingida, né, e vai ser muito superada, né? Acho que foi muito estimulante o slide que ele apresentou a esse respeito. Ao mesmo tempo, eu sei que a gente tem desenvolvido, né, debates, uma preocupação muito grande sobre o cigarro eletrônico, né? Eu não sei se essas projeções elas consideram o risco aí do aumento de uso do cigarro eletrônico. Se o cigarro eletrônico ele impõe um novo desafio que a gente ainda não estava prevendo, né, e que agora a gente vai ter que ter alguma ação a respeito. Você gostaria de começar a comentar, Paula, por gentileza? A parte, talvez, sobre a projeção, o Marco Antônio, né, que se ela engloba isso ou não. Eu posso comentar outros aspectos, né, sobre aquela estimativa lá que está, né, no cumprimento da meta. Não, sem dúvida é um desafio, né? Um desafio, acho que não só no Brasil, no mundo, né? Essas inovações, essas novas formas de perpetuação, que em última instância, quando a gente está falando aqui do vício na nicotina, né? Da dependência da nicotina, né? E o cigarro, os dispositivos eletrônicos para fumar, eles são uma nova forma de você perpetuar isso num formato talvez que seja mais apelativo, né? Que ainda tem esse apelo aí de que não é tão nocivo assim, sendo colocado no mercado dessa forma, né? No caso do Brasil, não é permitido, mas em outros lugares existe um debate bastante intenso em relação a isso. Acho que a posição do Brasil, da América Latina, vai nessa direção, e você tem outros lugares que, inclusive, é utilizado como forma de suposto tratamento para o tabagismo, mas é muito questionável qual é a eficácia disso. Mas eu acho que é obviamente um desafio,
Eu acho que o ideal seria você, por exemplo, tudo que é válido para o tabagismo, que seja válido para os DEFs, né? Por exemplo, inclusive a utilização em espaços públicos, né? Eu acho que isso é um elemento importante e urgente, porque, embora ele não esteja permitido, enfim, né? As pessoas estão utilizando, elas trazem de fora, trazem de outros países, compra contrabandeado, enfim, aquela coisa. E eu acho importante que isso, de alguma maneira, fique claro na cabeça das pessoas que não pode fumar cigarro, não pode fumar cigarro eletrônico no ambiente fechado, né? Eu acho que isso é uma coisa assim, meio importante, meio urgente, né? Sem entrar em toda essa discussão sobre todos os elementos que isso traz, mas é como vem sido usado por influenciadores, como vem sido promovido, né? Como vem sido colocado como uma coisa diferente de fumar, né? Os vapors, eu acho que é um desafio bastante grande para a comunidade de saúde pública global, né? Que era um tema que você já tinha meio que quase dado um tique, né? Em relação aos avanços nas políticas, e agora você vem com essas inovações aí tecnológicas com um apelo muito grande, principalmente para o público jovem, né? E a questão... Eu acho que mais desafiadora em relação aos sabores, né? Os aditivos de sabor, que eles são até mais presentes aí nesses dispositivos do que nos cigarros convencionais. Então, acho que a gente tem desafios de outras naturezas aí, que eles estão bastante presentes. Já que eu vou passar o resto da pergunta para o Marco Antônio lá, com relação ao atingimento da meta lá na estimativa. Então, gente, quanto às projeções aí, é uma preocupação muito grande, porque a gente sabe da preocupação nacional, inclusive internacional, em relação aos cigarros eletrônicos. Isso é tão preocupante que a nossa equipe, o próximo artigo que a gente elegeu em relação ao Vigitel é São Paulo, para que a gente comece a destrinchar, comece a aprofundar, é a questão dos cigarros eletrônicos. Se a gente observou enquanto os cigarros, de uma maneira geral, o consumo tem diminuído, tem crescido o consumo do cigarro eletrônico, que vem sendo monitorado há um tempo menor. O Vigitel que a gente vem fazendo desde 2012, No estado de São Paulo, ele não tinha pergunta em relação, no início, em relação aos cigarros eletrônicos. Em 2020 começa e a gente já vê um pequeno aumento, né? Tanto de narguilé, né? E é uma grande preocupação, isso já manifestado há um bom tempo. E como a Paula disse, tem de ter aí ações que a gente está se unindo à vigilância sanitária aqui da Secretaria de Estado da Saúde para fortalecer a questão de regulação, de legislação em relação ao cigarro eletrônico aí. E estamos aí nos munindo aí de informações para um artigo científico que a gente pretende aí escrever e publicar. No momento, a gente não tem dados precisos, porque, como eu disse, esse levantamento ele está sendo feito aí mais recentemente. Mas, com certeza, é o próximo artigo que a gente vai estar lançando aí na nossa divisão em relação ao Vigitel, comparando 2020, 2021, 2022, por um problema financeiro, aí a gente não conseguiu fazer o Vigitel 2022, mas estamos em processo licitatório agora para esse ano aqui. Tá? Então, eu acho que é interessante também a gente colher alguma informação da Débora Malta, que eu sei que tem informações aí que eu já acompanhei de publicações que ela fez aí na mídia e que seria importante que ela complementasse também essa questão aí, Débora. Sem dúvida, a gente fica contente, Marco, de saber sobre a atenção da Secretaria Estadual sobre esse tema. Débora. Bom. Marco, obrigada, Mark Baroni, mas é muito preocupante e acho que a sua observação, Mark, ela procede, porque todas as tendências, elas são, na verdade, as estimativas são feitas baseadas no cigarro comum, né? E assim, a gente está com algo novo saindo do controle, que é o cigarro eletrônico, né? Então, nós divulgamos recentemente, e foi junto com quando a Anvisa estava com a consulta pública, né? Isso gerou realmente na mídia, né, uma grande divulgação, mas 16% dos adolescentes, dados do IBGE, da PENSE,
usaram cigarro eletrônico. É experimentação, não temos, infelizmente, na Pense, uso habitual, mas mesmo assim é algo muito aterrador, né? Porque ele entra, né, como Paula estava colocando, como algo inofensivo, né? E tem vários sites, né, que vendem, e assim, enfim, a gente não tinha um processo de regulação, né? O governo deixou correr solto, né? Então, os sites, eles traziam fake news o tempo todo, né? Então, assim, a gente viveu esses últimos anos no país da fake news, né? Inclusive dizendo, olha, elementos que trazem menor dano, eles são seguros, né? E mais essa coisa do sabor, porque como ele não está sob regulação, não tem nenhum tipo de controle também em relação ao sabor. Isso, enfim, caiu no gosto da população jovem, né? Não só de adolescentes, mas especialmente de adultos jovens. E essas estimativas que vamos atingir a meta, elas são baseadas, na verdade, nas estimativas do cigarro. Não está levando em conta o cigarro eletrônico. Então, a gente pode se surpreender, né? E eu acho que a gente tem que ter muita atenção. Eu achei muito interessante a sua observação. E, enfim, eu acho que tem que ser prioridade da regulação. Gostei muito da fala, né, do Diogo, onde ele coloca as metas, né, e as prioridades propostas pela OPAS, né, e eu acho que o tema da regulação é um tema fundamental. E aí, como mesmo o Diogo disse, todas as nossas ações das doenças crônicas, elas têm que extrapolar, elas não são só com o setor saúde, né? E aí a gente tem que pegar os outros setores, inclusive para contrabando ilegal, né, para, enfim, para taxação, né, então o Ministério da Fazenda, todos eles vão entrar pesadamente, né, junto com a saúde no controle aí dos fatores de risco. Obrigada. Muito bom. Professora Débora, esse esclarecimento, eu gostaria de continuar, né, mais um pouco falando sobre fatores de risco e sobre, inclusive, projetos em termos de legislação, e fazer mais uma pergunta para a Paula, que é sobre a rotulagem frontal, Paula. Eu acho que a gente acompanhou muito de perto no Fórum de CNTs, né, estivemos juntos aí nessa batalha, né, a CT e outras entidades também que fazem parte do Fórum de CNTs. E a gente, né, teve a notícia de, por fim, né, em outubro do ano passado, se eu não me engano, essa lei entra em vigor. Mas, ao mesmo tempo, me surpreende como me parece que não se vê ainda, se vê raramente. Né? E eu percebo isso porque, às vezes, alguém me fala, nossa, olha, né, o que tem aqui nessa barra de chocolate ou nesse produto, porque as pessoas, né, não têm visto, né, e eu sinceramente não tenho visto também. Então, o que você aí, como, né, a CT que acompanhou tão de perto, que foi, né, esteve na frente aí dessa batalha, você nos diria sobre essa implementação dessa política? Tá bom. Bom, na verdade, a organização que vem, né, participando e liderando bastante esse tema, a gente está próxima, a gente participa do grupo, né, o IDEC e a Aliança pela Alimentação Adequada e Saudável. É assim, realmente, Mark, a gente está vivendo uma situação que, embora tenha essa resolução da Anvisa tenha entrado em vigor e deveria ter entrado em vigor a partir de outubro do ano passado, são pouquíssimos os produtos que estão aparecendo com essa, que é o modelo adotado pelo Brasil, foi o da lupa, que não era o modelo defendido pela sociedade civil, não é o modelo que é utilizado em outros países da região, né? Isso, enfim, a gente ficou melhor esse modelo do que modelo nenhum, mas não era o modelo que apresentava as melhores evidências do ponto de vista da saúde pública. Mas ok, eu acho que a gente tem que continuar trabalhando para que ele seja aprimorado ao longo do tempo, e analisando o impacto dele, né? O problema maior não é o modelo que o Brasil adotou, acho que o problema maior são esses prazos de implementação muito longos e que eles são diferentes de um produto para o outro, se é produto novo, se é produto antigo. Então, assim, bem sucintamente, pedagogicamente, isso significa que, na prática, você pode ter dois pacotes de biscoito ou bolacha, né? Dependendo se é carioca ou paulista, biscoito no Rio, bolacha em São Paulo, mas é biscoito recheado,
E um deles, ele pode estar com a lupa e outro pode estar sem. E não tem absolutamente nada a ver com os ingredientes, com os nutrientes críticos daqueles dois diferentes produtos. Vai ter a ver, talvez, porque um ele já está naquele prazo que ele já tem obrigatório e o outro ainda não entrou naquele prazo. Então, acho que tem esse elemento desse prazo que foi dado para as empresas, ele é problemático porque acho que ele é confuso para o consumidor. Em algum momento, quando todos estiverem de fato rotulados, quando o prazo finalizar para todo mundo, seja produto novo, produto antigo, esse problema vai acabar. Mas vai levar tempo ainda para isso acontecer, né? Então, acho que essa é a realidade que a gente está vivendo no momento. Agora, outro problema que eu considero relativamente mais grave é a linha de corte que foi adotada pelo Brasil, né? Ela, por exemplo, a gente poderia ter adotado o perfil nutricional da OPAS como referência de quais os produtos devem receber essa rotulagem frontal nutricional, e a gente não adotou esse modelo. A gente adotou um modelo, né, um perfil nutricional abaixo desse proposto pela OPAS como referência, e isso também significa que pode ter muito produto ruim no mercado que não vai receber o rótulo de alerta, né? Em poucas palavras. Então, e isso é uma coisa que a gente estão fazendo pesquisas e levantamentos, quantos produtos que são ruins que vão ficar fora da rotulagem, porque eu acho que à medida que você vai fazendo essas avaliações, essas análises, a gente vai poder aprimorando esse modelo ao longo do tempo, né? Então, o que temos agora é isso, né? Não é o modelo ideal, mas é melhor do que não ter modelo nenhum. É um avanço, então, a gente, por um lado, celebrando, né, que ele tenha finalmente entrado em vigor, uma discussão que já acontecia desde, né, muitos anos, desde 2014, quando começou o primeiro grupo de trabalho na Anvisa, mas que ele ainda vai precisar de muito aprimoramento. E um elemento que dialoga com outras agendas é o fato de que a Anvisa não ter adotado, no mínimo, alguma coisa que indique que contém edulcorante, porque a experiência em outros países já demonstrou que quando você... O que aconteceu no Chile, né? Que foi o pioneiríssimo na região das Américas, né? O melhor modelo, assim, o primeiro a adotar, e já se aprendemos muito com o modelo do Chile. O que aconteceu lá foi que passou-se a reduzir o açúcar para não ter o selo de excesso de açúcar, né? De alto em açúcar, e compondo aquilo com edulcorantes artificiais, que são produtos que definitivamente não são recomendados para crianças, né? E acabou que vários produtos voltados para o público infantil, com essa combinação de açúcar e edulcorante, só para não receber o selo de advertência. E no Brasil, a gente sequer tem uma comunicação clara no rótulo de um contém edulcorante. Então, esse é outro problema que a gente vai enfrentar e que a gente vai precisar aprimorar na rotulagem nutricional frontal. Ótimo. Muito obrigado pelos esclarecimentos, Paula, para nos ajudar a entender esse complexo processo. Bom, eu gostaria agora de fazer uma pergunta para o Diogo. Diogo, acho que foi muito interessante você ter trazido, né, bastante o tema de saúde mental, né, e aí o compromisso da OPAS em avançarmos nesse tema tão fundamental e que foi tão criticamente afetado durante a pandemia. E o que eu gostaria que você comentasse é exatamente sobre formas, né, que a OPAS está aí dando essa assistência aos países, né, melhorar a sua atenção à saúde mental, né? Eu acho que você falou também sobre a saúde mental na atenção primária, o que é uma coisa bastante importante, né? Se você puder aí detalhar um pouco mais, seria bem interessante. Ah, sim. Bom, a questão da saúde mental, ela ficou mais evidente durante a pandemia, e foi muito bem colocada. Vou até usar a analogia que Débora Malta trouxe. Os indicadores positivos que temos hoje são, principalmente de tabaco, são de convencional, mas são de medidas que foram adotadas há alguns anos. Então, a dimensão do que está acontecendo durante a pandemia para a saúde mental, hoje nós temos um pedacinho dessa figura. Isso nós vamos conhecer mais adiante. Então, a partir desse momento que foi identificado principalmente questões relacionadas à ansiedade, transtornos e descontinuidade dos serviços, a organização rapidamente se mobilizou para apoiar os países na reestruturação dos seus sistemas de saúde que foram abalados, que era uma oportunidade para gerar essa integração da saúde mental com a atenção primária.
Então, muitas vezes, um paciente, para determinada, vai oferir pressão, vai buscar um medicamento. Então, sempre a primeira entrada dele é na atenção primária. E ali, se houvesse já uma integração para a saúde, com a saúde mental, principalmente por meio de aconselhamentos breves, que é o que a OPAS tem proposto. Não só para a parte de saúde mental, mas também para o uso, abuso de substâncias, ilícitas ou lícitas, para que ele se sentisse acolhido, que fosse referenciado. Então, isso no nível da atenção primária. A outra parte seria realmente a reestruturação, onde houvesse um diálogo dos sistemas de saúde com a rede complementar e com outros serviços já propostos. Dessa forma, a organização também tem feito muitas capacitações, que são basicamente no local onde é aplicado. Muito foi feito nessa parte, por exemplo, em Roraima. Com a emergência dos venezuelanos, com a parte da sobrecarga dos serviços de saúde, o acolhimento que foi feito lá levou em consideração também essa parte de saúde mental. Então, junto com outras agências da ONU, foram feitas várias capacitações para que esses profissionais que já estavam fazendo um acolhimento social também já fossem capacitados para fazer um acolhimento na parte de saúde mental. Então, né, e aí a gente desdobra para várias outras questões, como eu falei, alguns fatores de risco, mas também a própria parte de violência. Então, a parte de prevenção ao suicídio, que inclusive é um grande desafio, e que nós temos para esse ano um momento oportuno, que vai ser a parte de trazer essa estratégia que já foi desenvolvida na questão regional, mas para uma discussão entre os países, e aí possivelmente que aconteça até no Brasil, questão do... Então, são vários temas que estão interligados, e aí eu até aproveito para falar que essa intersetorialidade que entra para os fatores de risco também entra aqui, porque afinal, da mesma forma que fizemos lá em Roraima, que essa parte onde tem o social, a justiça, isso também deve ser incorporado nas prerrogativas e nesse fortalecimento da atenção psicossocial aqui no Brasil. Ótimo. Diogo, muito, muito bom saber dos progressos aí, do apoio da OPAS, a parceria da OPAS, para que a gente consiga avançar. Marques, se você me permite, claro. Eu só queria fazer uma pequena complementação aí, que a Secretaria de Estado da Saúde, nessa onda de melhoria aí, seguindo até o caminho já iniciado aí pelo Ministério da Saúde, que você sabe que agora a vigilância em saúde aí, ela está abrangendo aí a questão ambiental, a ETEL está aí com a questão da vigilância e ampliando essa questão ambiental, e o Estado de São Paulo está aí caminhando também com um avanço muito grande em relação às condições climáticas e a saúde mental, que é uma preocupação do novo governo. Então, contrário um pouco ao que aconteceu do abandono da área da saúde mental, principalmente no final da última gestão, onde realmente foi degringolado a saúde mental, e aqui no Estado de São Paulo a gente estava com uma grande preocupação. Tem um site específico da saúde mental que dá para perceber as inúmeras ações que vêm sendo desenhadas por esse grupo, ligado diretamente ao gabinete do secretário agora, com a intenção de melhorar essa área de saúde mental, que é uma das prioridades do novo governo, tanto a saúde mental como as condições climáticas. Excelente. Muito obrigado, Marco. Bom, eu vou fazer a próxima pergunta para a professora Débora Malta, que é exatamente, né, já que a gente veio se perguntando aqui, né, quais são as prioridades para 2023, e acho que a gente não falou muito sobre um tema, né, que eu acabei até citando em algum momento, que é a obesidade, né? Se a obesidade vai aí continuar sendo, né, um problema que a gente não vai conseguir lidar, não vai conseguir avançar, né, ou se de alguma forma a gente vai ter algum tipo de progresso em relação à obesidade durante esse ano. Mark, gostei muito da sua pergunta, porque eu acho que nós, inclusive, temos que ampliar o nosso foco, é a obesidade e desnutrição.
Porque nós estamos com 125 milhões de pessoas em insegurança alimentar, 33 milhões de pessoas passaram fome, né, durante a pandemia, a gente não sabe se continuam passando. Né? Nós já tivemos 900 mil internações por desnutrição e agora a nossa grave crise sanitária, né, a emergência, né, dos Yanomamis e outras populações indígenas, né? E nós temos já muitos estudos que mostram, né? Porque a gente parou de produzir estudo nisso, mas a desnutrição na infância ela vai resultar em doença crônica na vida adulta, né? Especialmente doença cardiovascular. Então, eu diria que agora a gente amplia, né? Quer dizer, nós temos que voltar a monitorar a desnutrição que tinha saído do nosso radar e continuar com a obesidade. Aqueles dados da obesidade do Vigitel, eles mostram que, inclusive, a gente acelerou a piora da obesidade durante a pandemia, né? Mas eu acho que, urgentemente, a gente precisa de novas pesquisas, de medidas antropométricas, porque nós podemos estar, inclusive, com os dois lados da insegurança alimentar e os dois têm repercussões em termos de doenças crônicas, né? Então, eu acho que agora a gente tem que falar exatamente... em todas as, né, assim, das duas faces da moeda, né, da desnutrição e da obesidade, né, da desnutrição é algo, enfim, que parece coisa de agenda antiga, né, porque a gente já tinha superado isso, o Brasil já tinha saído do mapa da fome, a desnutrição, todas as nossas pesquisas, inclusive o Enane, que foi feito em 2019, né, em 0 a 5 anos, ele mostrou que era marginal em crianças, era 2,9, né? Mas agora a gente não sabe a dimensão disso, né? E aí o drama disso é porque precisa de políticas de proteção, né? E a gente sabe que, enfim, ela atinge mais crianças, mas não só crianças, também idosos, e o que a gente está vendo nos Yanomamis, que está pegando população adulta também, né? Então, é muito, muito importante isso estar no nosso radar. E da obesidade, eu acho que os ingredientes estão dados também e foram, assim, o que justifica a obesidade durante a pandemia? A atividade física, ela despencou, né? E a nossa alimentação, ela piorou, né? Então, assim, 125 milhões de pessoas em insegurança alimentar, é isso, porque não come alimentação saudável e vai comer o quê? Caloria, né? Assim, e caloria de péssima qualidade, alimento industrializado, né? Então, assim, gente, durante a pandemia era comum aqui em Belo Horizonte a gente ver, inclusive nas portas de farmácia e de supermercado, né? Às vezes, assim, as pessoas pediam, olha, me dá o macarrão instantâneo, né? Porque aquilo lá ainda estava, assim, sacia a fome, né? E com um minuto basta um micro-ondas ali, né? Que você já resolve, que ainda teve a crise do gás, né? Que eu acho que todo mundo lembra, o gás custando 100, 150 reais, né? Impossível comprar, né? Então, eu acho que isso tem que entrar na agenda, né? Então, eu acho que a pauta da alimentação e nutrição é fundamental para garantir alimentação de qualidade, né? Alimentação para todos, né? E de qualidade, né? E eu acho que essas duas ações, né? Incentivo à atividade física, incentivo à alimentação saudável, eles têm que estar no nosso radar, né? E, enfim, e a obesidade, ela está vindo aí também com diabetes, né? Vocês viram os dados que eu apresentei, explodiu diabetes e hipertensão também, né? Então, é algo muito sério, né? Ou seja, coloca em risco todas as nossas metas. Muito obrigado pelo comentário, professora Débora. Bom, agora eu gostaria de fazer pelo menos mais umas 5 perguntas para cada um, mas o nosso tempo já está aqui no limite, né? Então eu vou pedir para que cada um aí use um minutinho para deixar uma mensagem final, né? E nessa mensagem eu gostaria que cada um dissesse, né, o que entende que a gente já está, né, já tá indo bem em 2023, que assim não... felizmente é algo que vai dar certo ou que já tem tudo para dar certo em 2023 e o que, né, quem nos assiste deveria se preocupar, né? Então as instituições que aqui enfrentam
as CCNTs deveriam se preocupar, porque ainda, né, por exemplo, a professora Débora falou, talvez não esteja na agenda ainda e a gente precisa batalhar para entrar na agenda, né? Então, eu vou chamar aqui de acordo com a ordem que aparece na minha tela, começando pela Paula Jones. Sei que a gente tem pouco tempo, né? Então acho que eu vou reforçar a mensagem aí, né, dos ambientes saudáveis como promotores de escolhas saudáveis e fazer um gancho aí com a última fala da Débora em relação à desnutrição e à obesidade, né, entendendo como dois lados de uma mesma moeda, que a gente precisa de uma reestruturação dos sistemas alimentares, que você tem uma agricultura promotora da saúde, né, que você tem a população tem acesso à comida de verdade, à comida que é saudável, e não só, né, os ultraprocessados, que é o que eles têm, é o que se tem acesso, né, nas populações mais vulnerabilizadas, e que a gente precisa tratar isso de uma forma sistêmica também. Claro que você tem que tratar de uma forma emergencial, com essas crises que a gente está vivendo aí, particularmente agora, nesse exato momento dos Yanomamis, mas você precisa de políticas públicas que garantam, né, uma produção de alimentos de, né, de qualidade, que a população tenha acesso a esse tipo de alimento e condições de cozinhar. Então, tem todo elemento aí da justiça social que ele também está intrincado nisso, né? E sem responsabilizar, colocar essa responsabilidade na escolha individual. A gente precisa de política pública para a promoção da alimentação adequada e saudável, e isso é urgente. Tem alguma coisa que você destacaria que está bem encaminhada já para 2023? Eu estou muito feliz que o Conselho voltou, que a gente vai voltar a dialogar. Eu acho que assim, a possibilidade de diálogo e o que a gente sabe que precisa ser feito, isso está dado, né? Agora vai depender de todos nós aí fazer o nosso melhor para que isso aconteça de fato, né? Mas acho que a possibilidade ela está como prioridade na agenda, né? E a gente sabe os caminhos para avançar. Eu acho que agora é uma questão de fazer, né? E vencer as resistências, os obstáculos. Ótimo, muito obrigado, Paulo. Diogo Alves, por gentileza. Bom, no meu lado, esse ano, amanhã, segunda-feira, começa uma discussão entre os países para a Assembleia Mundial, onde vai ser revisto o anexo 3 da Estratégia Global. O anexo 3 são todas as melhores intervenções, então eu até convido a todos que possam já acessar, e ali tudo o que seria as intervenções que nós temos, elas estariam sendo revistas, das quais, para a maioria dos fatores de risco, perpassa a parte de regulamentação. Então, eu também iria por essa parte de regulamentação, principalmente para algo que ainda é negligenciado aqui no Brasil, que é a pauta do álcool. Então, assim, ele causa um enorme impacto, tanto econômico como social, e realmente há intervenções efetivas para a gente poder abordar ele, principalmente articulando com outros setores e também com parlamentares. E aí eu acho que para os outros fatores de risco, a mesma lógica. Então, essa articulação, avançar, e de ponto positivo, acredito que também nas mesmas expectativas. Então, uma reconstrução de governança, tanto para a agenda de álcool, com outras secretarias sendo fortalecidas para poder avançar, principalmente na parte de regulamentação, e também para a saúde mental, que ganhou um novo status no Ministério, se elevando a um departamento, então um departamento que inclusive com 5 coordenações, então algo demonstra essa importância, e aí a OPAS para caminhar junto com o Ministério e essas demais autoridades e também todos os não estatais para reforçar. Acho que por fim é toda a parte de reestruturação da pandemia, ela passa pelo fortalecimento da atenção e da regulamentação dos fatores de risco e das doenças crônicas. Muito obrigado, Diogo. Professora Débora Malta, por gentileza. Bom, muito obrigada, Mark. Queria começar parabenizando o Fórum de DCNT, né, por inaugurar o ano com esse debate. Agradecer aqui a Paula, o Diogo, o Marco, né, enfim, por essa tarde tão interessante, né, com tantas reflexões. Dizer como a Paula, assim, que eu estou muito feliz, né, é o Brasil, né, tomando pé de si mesmo, né, a volta à democracia, das discussões técnicas, né, da gente a poder, de novo, enfim, respirar e cuidar das pautas super necessárias, né?
Então, já tivemos um primeiro encontro do Lula com todos os reitores, né? Isso é inédito, né? Se há anos que nós não tínhamos isso, né? Então, enfim, a ciência tomando de novo, né, prioridade, né? Enfim, a eleição do Jarbas para a Ópado, né, Diogo, que toma posse agora, dia 31. Então, assim, bons ventos nas Américas como um todo, né? A nossa ministra Nísia, né? Então, assim, e é a nossa possibilidade de diálogo, né, das universidades, das ONGs, a gente poder ser escutado, de retomar os conselhos, né? Enfim, e eu acho que com isso, o que a gente recomenda, né? Então, primeiro, que a pauta das doenças crônicas ela seja uma pauta de fato prioritária, né? Então, assim, a pandemia, eu acho que ela tomou muita dimensão, né? Então, a COVID e as doenças infecciosas, elas retomaram a sua importância, né? Mas a gente não pode deixar a pauta das doenças crônicas, né, de lado, né? Enfim, é a nossa quarta onda, nossa quinta, é o que mais mata. Voltamos a ter mais mortes, né, agora por doença cardiovascular do que por COVID, né? Então, assim, a nossa agenda ela tem que ser prioritária, né? E aí, eu acho que com todos esses elementos que nós discutimos, né, assim, com participação social, com investimento em determinantes sociais, né, então, assim, a nossa iniquidade, ela ampliou, então, assim, esse olhar, ele tem que estar cada vez mais agudo, né, com medidas regulatórias, né, então, sem medidas regulatórias, a gente não vai a lugar algum, a gente estava discutindo a pauta do tabaco, e é isso, né, se você não interferir, não regular, não taxar, né, a gente não avança, né? Então, assim, a pauta da vigilância, retomar, né, com regularidade os inquéritos, né, inclusive o Vigitel, né, assim, não foi feito em 2022, né? Então, assim, a gente precisa dessa constância, um sistema de vigilância, ele tem que ser contínuo, né? E toda essa articulação intersetorial, né? Então, acho que é super importante, né? E lembrar aí que o Diogo falou toda também a prioridade da saúde mental, até porque doenças crônicas e saúde mental, a quarta e a quinta onda, né? Então, enfim, eu acho que a gente tem que costurar muito bem, né, com o novo governo, a prioridade, a centralidade dessa agenda, articulada internamente também com a APS. A gente precisa de cuidados longitudinais, né? Então, enfim, eu acho que é muita expectativa, né, para esse ano, mas eu acho que começamos bem. Ótimo, muito obrigado, professora Débora. Doutor Marco Moraes, por gentileza. Bem, eu gostaria de começar agradecendo mais uma vez, Mark, o fórum, esse fórum intersetorial aí de DCMT. Eu tinha certeza que seria um aprendizado muito grande. Quando você coloca aí numa discussão, num diálogo, a professora Débora Malta, uma referência para nós, a Paula Jones, que a gente sabe do trabalho belíssimo, né, da ACP, Promoção da Saúde, Diogo, através da OPAS, e eu tenho a felicidade de ter trabalhado com essas três pessoas. A Débora continua dando apoio através lá da Escola de Enfermagem da Universidade Federal de Minas Gerais. A gente ainda vai buscar, dialogamos com ela de uma proposta que a gente tinha de amadurecer uma questão de uma política pública de doenças crônicas, né, vigilância de doenças crônicas, que era uma intenção aqui da secretaria. Encontramos uma série de barreiras e dificuldades, mas estamos caminhando para avançar nessa questão, né? Estamos avançando na promoção de saúde, queremos avançar mais na vigilância das doenças crônicas, né? E também estamos aí, a CT sempre foi uma referência, a gente sempre tem buscado um apoio na CT Promoção da Saúde. A OPAS acabamos de discutir agora recentemente, que vai nos dar apoio à mensuração dos determinantes sociais aí de saúde, os determinantes sociais de saúde. Então, a gente já está dialogando com essas três esferas e o aprendizado é muito grande com esses excelentes atores sociais aí, e a gente gostaria de colocar à disposição a nossa divisão aqui, do CVE, do Centro de Vigilância Epidemiológica da Secretaria de Estado da Saúde de São Paulo, porque a gente está, nesse ano 2023, buscando colocar em prática todo um planejamento que foi feito no ano anterior.
onde eu não deu para falar especificamente de todos os projetos de inteligência artificial, da continuidade do Vigitel, da continuidade de avançar com planos de enfrentamento de doenças crônicas junto aos municípios, que esse ano a gente vai atingir já mais de 50%. Então, são inúmeras ações que são prioritárias, mas muito maior é as ações que a gente não teve a oportunidade de falar, em número, talvez não em importância, mas em quantidade, que é um número enorme de ações que está planejada para esse ano, e que a gente conta com essa rede intersetorial. A gente conta com o apoio de cada um de vocês, do fórum, tanto da academia aí, que eu estou citando um exemplo aí da Débora Malta, né, da Universidade Federal de Minas Gerais, mas a gente tem diálogos com diversas academias no estado de São Paulo, com a CT Promoção, OPAS e outras, muitas outras, que a gente cresce com a intersetorialidade. Começa com a inter e cresce com a intersetorialidade. Muito obrigado por essa oportunidade. Foi um aprendizado estar com vocês. Obrigado, Marco. Estamos sempre aqui à disposição para contribuir também com essas conexões, né, para que a gente possa juntos melhorar o enfrentamento às CCNTs. Bom, então já passamos do horário, inclusive, né, mas esse debate estava muito interessante, então era inevitável. Eu vou agradecer a todos que ficaram nos assistindo durante essa tarde, interagiram muito através do chat no YouTube, e claro, aos nossos panelistas e às nossas panelistas aqui, que tornaram essa tarde tão rica, né, com tantas informações e reflexões fundamentais para começarmos o ano de enfrentamento às CCNTs aqui no Brasil. Muito obrigado a todos e todas, uma boa noite e um bom final de semana.